Olá pessoal, tudo bem? Daqui mais a capas, vamos continuar o nosso Vamos Jogar de Bayonetta. No nosso último episódio, Bayonetta foi transportada para o paraíso, Paradiso, e não era lá muito paradisíaco, por assim dizer. Tivemos que enfrentar anjos, naus de batalha, Ocamandro, Ocatano, Ocaneco. Tudo isso num único capítulo. Foi um bocado comprido, mas conseguimos. Agora vamos para o capítulo número 10, Paradiso, A Sea of Stars, um mar de estrelas. Eu não sei, esse nome não me inspira muito confiança, sabes? É tipo... É tipo como se estivéssemos a... À espera que nos caísse alguma coisa errada e de repente, tumba! Queria-nos fazer mal. Realmente, eu acho que não vou mudar muito a espada, mas... Ah, espera lá, acho que já estive aqui. Ah, pois é! Lembro-me disto. Este foi o local de combate para o teste da Jeanne. Nós tivemos que assumir o papel da Bayonetta para lutar contra a Jeanne. Ya, foi isso. John? Cereza? The little one? Ok, o que é que se passa agora? Tentacles? Why did it have to be tentacles? Oh shit. Então, não percebi agora o que é que aconteceu. Ou era a Poison Ivy ou era outra coisa parecida. Porra. Três damas nunca é bom. Ou mantemos o controle sobre uma, ou então elas não. Ou elas acabam connosco de uma vez. Muito bem, Witch Time, vamos lá continuar. Isto. Porra! É difícil. Tens que focar-te nas três de seguida. Isso não é bom. Nunca é bom. Tens de ter a mente
focada nas três. Pensar no Witch Time corretamente. Exatamente. Agora é Kanji. Isso mesmo, agora estás feito ao vivo. Torture Attack. Ui. Que belo. Ai meu Deus, não pode ser. Ai que tortura. Que... Au. Torture Finish. Nice. Até começamos bem o capítulo. Epá, eu tenho medo de ir até lá abaixo. E se é depois a neve voltar a atacar? Estamos em Vigrid outra vez? Porquê é que nós ainda estamos em Vigrid? Ah, pois, esqueci-me, O facto da questão é que... O facto da questão é que uma parte de Vigra foi destruída por causa do bicho, mas... E agora, para onde é que eu vou? Tem que continuar, hein? Ouch! Muito bem. E agora, para onde é que vamos? Tipo A. Ah, já vi! Aquelas placas lá atrás. Agora já percebi. Temos que buscar as placas. Queria saber era... Ah, já percebi. Vamos colocar as placas no lugar e isto dá-nos um... Exatamente, são os mecanismos. Ok. Ainda bem que não preciso pensar no tempo ou que nenhum daqueles está amaldiçoado, porque assim sendo até é fácil. Já vai mais três, já vão três, só falta mais um. Onde é que estará? Ah, deve estar aqui. Yep. E obviamente guardado. Ah, são fáceis estes. E pronto. Com este, já são 4. E agora temos que contentar com a boss gate que está aqui. Ei, destes não. Porra, pá, tinha logo que ser... Isso, vá lá. Porra de uma vez. Ei. Vai lá. Isso. Morre. Isso. Ufa. Até fico com isto. Pode ser útil. Mas agora vamos fazer Dance Pool. Onde é que nós vamos virar esta coisa? Eu acho que não é por ali, mas...
Yeah, aquilo só recebia, só dávamos anéis. Não, é para ali. E para o outro lado. Não, volta para trás. Yeah, tem que mudar esta dancepool. Tem que virar isto. E, por acaso isto é um bocado chato, estar a mexer nisto, porque... Mas olha para o fundo, até parece que estamos numa outra dimensão, uma galáxia diferente lá para baixo. Fixe. Ok, paramos? Yeah, acho que é por ali. That's a long way to the other side. I wonder if I'll be able to reach it if I stay in human form. Não. Sinceramente, prefiro usar a pantera para isto. É muito mais fácil, mais... Oh, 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 what the fuck? What the fuck? Epá, eu pensei que tinha acertado neles. Mais vale ser à distância. Ótimo. Mas há bocado eu reparei por acaso uma coisa. O que é que... A Baiana que tinha pegado numa estatueta que representava a Jean e a Sarissa, ou seja, a miúda ainda é um mistério. Porque a razão é que ela ainda está ali, ainda não sabemos. Mas espero que em breve possamos descobrir qualquer coisa. Mais anéis. Ok, isto não é bom. What the... Ok, o fucking dragon ressuscitou. Ei, tem calma lá. Ok, eu não percebi por que razão é que este fucking dragon está aqui a fazer, mas... Vamos matá-lo. Uou! Acho que quando um coisa daqueles brilha, nunca é boa ideia. Yeah. Ok, foge. Então pelo menos tem o seu coisa protegido, mas... Jesus! Oh, fuck! Oh, calma lá. Desconto de tempo. Desconto de tempo. Fuck. Yeah, é melhor ser ao gato, distância. Jesus! Este gajo sabe fazer fucking lasers? Por visto tem que trazer o combate até ele. Bem de frente. Yeah, é melhor ser então assim um bocado à distância e ele... Exatamente. Yeah, a pistola aqui é a melhor coisa que podemos fazer. Enquanto ele faz ali a Falcon Punch dele, aproveitamos a oportunidade para desviar e... Exatamente. Pelo menos
Então é pistolas para combate à distância. Ah! É pistola para a distância e desviar dos laser beams do gajo. E depois, Witch Time. Aqui. Exato, a pantera. Ufa! Isso mesmo! Isso mesmo! Isso mesmo! Yeah, a transformação para morcego é realmente de um coisa espetacular. Ah, Jesus! Vá lá! Morre de uma vez! Tipo, esta é uma versão mais fraca dos dois bosses que nós tivemos a enfrentar, o Temperantia e o Fortitudo, mas também não é preciso exagerar, tá bem? Isso! Morre! Filho da mãe! Cuidado! Isso! Ótimo! Pelo menos estamos quase. E... Yes! Temperantia também derrotado. Fónix. O bicho metia... Estes agora metiam... Diabos! The floating island took quite a bit and now it is spinning. It will take a good timing jump... Timing to jump across. Ah, boa. Graças aos... Graças àqueles tentáculos agora temos que... Saltar no timing correto. Agora! Fogo! 2, 3, 4... Ai! Molas! Isso! Acho que não preciso mesmo de... Yeah! Foi fácil! Até! Platino! Agora vamos precisar de um novo salto para nos safarmos. Sim. Oh não. Não, estes não, por favor. São battleships. E ou eu os destruo à distância. Fuck. Agora estou... Oh, come on! Eu não tenho tempo para desviar-me de tudo, pá. São mísseis. Coisas que agarram. Laser beams. Ah. Pronto. Morri. Ah. Yeah, é melhor eu parar aqui, porque a partir daqui as coisas tornam-se muito, muito lixadas. Eu acho que não vou conseguir fazer isto em... no espaço que ainda temos. Ou seja, gostava de continuar a fazer vídeos em 20 minutos, mas é melhor ficar aqui.
Então na próxima parte, ainda estamos no capítulo 10, na próxima parte vamos ver se conseguimos completar o capítulo 10 enfrentando aquelas três battleships. Daqui Miles HK, vejo-vos na próxima parte de Bayonetta.